Andrés Almeida, 24 anos. Fez o curso de marketing digital. Vai usar? Pretendo. Estou aí para isso, né? E qual é a importância do geral de oportunidades para os jovens na digital? A principal é em relação ao mercado de trabalho, né? Como vocês todos sabem, hoje em dia você ter a oportunidade vai abrir porta para você mais tarde no futuro. E assim, é uma grande iniciativa, né, para o prefeito lugar, ter essa experiência com todos, porque assim, você vê lugares aí que não é todo lugar que tem essa organização. E assim, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao prefeito Davi pela oportunidade que está dando para a gente. Como jovens, a gente busca isso. E não só eu, que já terminei a minha experiência, mas também com outros que estão vindo aí. Assim, em questão do mercado de trabalho, é essencial, né? Hoje em dia, você ter um currículo bom para você preencher uma vaga de trabalho já é um meio caminho andado. E assim, eu desejo não para mim, mas todos aqueles que buscam crescer profissionalmente, que agarrem as oportunidades que aparecem. E a gente conta com prefeitos de qualidade, né? E uma equipe também que ajude ao prefeito a organizar isso que a gente tem. E saber agradecer também, né? Edson Alexandre, diretor de Indústria, Comércio e Trabalho aqui de Geraldo Ponciano. O que é que está acontecendo aqui hoje? Hoje é um dia memorável ao nosso povo. Hoje estamos lançando a terceira edição do Programa Geral de Oportunidades, entregando os certificados da segunda edição. São mais de 400 jovens recebendo o seu certificado hoje, de conclusão da segunda edição do Geral de Oportunidades. São vários cursos, desde empreendedorismo digital, eletricista industrial, eletricista predial, mecânico automotivo, mestre de obras, entre outros. O prefeito Davi tem acertado, quando cria um programa como esse, todo custeado pelo município. É um programa 100% municipal, onde a gente está hoje numa festa dessa, como vocês estão vendo. Aqui com a gente o presidente da Câmara de Vereadores de Geraldo Ponciano, vereador Oswaldo Alexandre. Vereador, mais uma vez, Geraldo de Oportunidades, transformando a vida de jovens giralenses, e agora já são mais de 800 certificados e vem a terceira etapa, muito importante para o desenvolvimento do município, né? Nessa segunda etapa, né, com a formação de mais de 400 jovens, chegamos a mais de 800, né, volta da primeira, da segunda, e agora sim iniciaremos, se Deus quiser, o mais em breve possível, a terceira. Já que estamos anunciando hoje essa terceira etapa, né, onde estamos formando diversos alunos, diversos jovens de Geraldo Ponciano, que se prepara para o mercado de trabalho, como sempre, atitudes como essa, o prefeito Davi tem realizado e tem feito o melhor pelo povo de Geraldo. Eu tenho certeza, sem sombra de dúvida, que Geraldo só tem a ganhar. Deputado Gilvan Barros Filho, uma tarde memorável, né? Entrega de certificados, fazendo a diferença para a juventude e para a economia de Geraldo Ponciano. Sem dúvida, uma tarde muito importante aqui para Geraldo Ponciano. A juventude é o futuro da nossa cidade e eles irão ter a responsabilidade de mais na frente nos representar. Isso é o que nos deixa felizes. Nessa passagem que a gente tem de exercer um cargo público, aqui ao lado de pessoas que são comprometidas, assim como o prefeito Davi Barros, e que leva o nome de Geraldo, elevando esse nome tão bom, essa cidade tão boa que é Geraldo Ponciano. A gente fica muito feliz de participar de momentos como esse. Existem três setores da economia. Para alguns, eu tenho dito sempre, o primeiro setor é o setor da agricultura, o segundo setor é o setor da indústria e o terceiro setor é o setor dos serviços e do comércio. Geral é muito forte no primeiro e no terceiro setor. A agricultura aqui no nosso município é pujante. As pessoas falam que a prefeitura é quem sustenta a economia de Geral, mas não é. O PIB gerado pela agricultura e principalmente pelo aquele agricultor familiar, o minifúndio, é maior do que a arrecadação que o município tem no nosso município. Então, sabendo que o primeiro e o terceiro setor é importante, porque nós já somos fortes, Geraldo tem um comércio também pujante, e várias pessoas que vêm aqui das cidades circunvizinhas também a consumirem os serviços e o comércio de Geraldo Ponciano. Então, sabendo disso, a
a importância de nós desenvolvermos aí um programa como o Giral de Oportunidades, que está formando jovens para um mercado de trabalho. Não é fácil gerar emprego, isso é verdade. Como também não é dever do município abrir-se empresas para empregar diretamente a população. A economia não funciona assim. O empresário vem investir em Giral quando há possibilidade de retorno de capital. É assim que funciona. O que é que eu estou fazendo enquanto gestor? Eu estou preparando a minha população para quando isso for acontecer, nós já estamos prontos. E o Giral da Oportunidade forma pessoas preparadas para o mercado de trabalho. Giral do Ponciano é a terra do futuro. Muito bem, ouvimos assim o prefeito de Giral do Ponciano, Davi Barros.